Hoje a presidente do Palmeiras, Leila Pereira, deu uma entrevista muito polêmica que eu gostaria de abordar alguns assuntos. Primeiro, falando do torcedor, é claro que ninguém pode ser conivente com ameaça, com perseguição, com depredação de patrimônio privado. Mas é inegável a força que tem o torcedor palmeirense. São mais de 180 mil associados no Plano Avante. Aliás, a campanha do Avante para que outros associados chegassem era para fortalecer o time, que todo o dinheiro do Avante seria usado para contratações. Então o torcedor tem sim todo o direito de cobrar, de reclamar e de pedir contratação, porque ele contribui mensalmente com o clube. Quando a Leila fala de Palmeiras cair para a segunda divisão, ela se coloca numa posição de que ela é insubstituível. Isso não é verdade. Hoje o Palmeiras tem uma estrutura que foi criada pelo Gagliotti, pelo Paulo Nobre, que hoje ela dá continuidade. O Palmeiras não depende mais de patrocínio. Aliás, o patrocínio da Crefisa hoje é apenas 10% da receita que o Palmeiras tem anualmente. Então, se a Crefisa sair, a FAN for embora, o Palmeiras vai seguir a sua trajetória, a sua história vencedora, porque hoje não depende mais de patrocinador.